When you hear the word menstruation, what comes to your mind? When I hear the word? Menstruation. Menstruation? What comes to your mind? First associations. Oh gosh, I can't think at the moment, sorry. What? Menstruation. Are we talking about the same thing? Menstruation, you said. To chorovat a kazla, kdy na to na ženu přijde, tak je to nebezpečné. No? Menstruación. Muy militar, muy, muy desagradable, quizá. Bloody thing. The ovum travels through the fallopian tube toward the uterus. At the same time, the lining of the uterus becomes engorged with blood and nutritive fluids in preparation for the development of a fertilized egg into a baby. If the female cell is not fertilized, it dissolves or disintegrates in the tube. Since the lining is no longer needed, it too dissolves away. And it flows out of the body through an opening in the hymen, which is a membrane over the opening of the vagina. And so we say that we are menstruating. And this is called menstruation. Just the natural, normal process leading up to being a mother. Peggy, of course I can't go swimming. You know I've got the curse. Esta é Diana. Para ela, menstruar sempre foi uma chateação. A menstruação mancha a vida das mulheres de vermelho 5 dias por mês. Cólica, enxaqueca, depressão. Parece uma doença, não um processo normal e natural. Mas Diana é saudável. Então por que seus ciclos são tão dolorosos? As idas à ginecologista não ajudaram muito. A cadeira medieval de tortura e o metal gelado usado nos exames deram o mesmo diagnóstico. Ela está perfeitamente saudável. É só tomar um analgésico. Como Diana não queria mais depender de medicamentos, a menstruação e seu exército de sintomas iniciaram uma batalha mensal contra o corpo dela. Ser mulher era como um castigo por um crime que ela não havia cometido. A TPM e os ciclos dolorosos amaldiçoavam as mulheres da família de Diana. Esse sofrimento foi passado de geração em geração como uma joia valiosa. Diana recebeu uma mensagem clara em casa. Nenhum homem deveria saber quando ela estava menstruada. Não era um assunto para ser discutido em público. Sempre um quarto da população feminina menstruando em silêncio, discretamente. Como uma simples função biológica pode ser tabu? Tem que existir um sentido mais profundo.